Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer slime surpresa. Hoje nós separamos vários ingredientes. Como vocês podem ver aqui tem massinha e tinta. Aqui tem corantes, tem ativador, cola, glitter e esses aqui. Também é corante. E corante, mais corantes dourado e essas saquinhas aqui que eu acho tão bonitinha, que eu não sei porque tá guardada, que eu não usei. Vamos usar para pegar o pozinho do corante com ela. Então bora lá, gente. Vamos lá. Que cor você vai escolher primeiro, Sofia? Nós temos aqui a cola. Eu vou escolher primeiro. Ó, eu vou começar pelo. Pera, mulher. Eu vou começar escolhendo o corante, quer dizer. Depois eu vou fazer esse. Primeiro eu vou fazer esse. Então, o primeiro corante vai ser o dourado. Dourado, gente. Qual o próximo material você vai querer usar nesse slime? Tem a cola, né? Tem a cola. O próximo material que eu vou querer usar vai ser... Isso é o quê? Que cor é essa? Essa é cor vermelha. Corante eu vou vermelho. querer fazer vermelho. Corante vermelho. Então, não, aqui já tem corante. Se botar o vermelho não aparece, o dourado. Eu vou... Esqueci. Agora eu vou pro glitter. Isso é glitter? Eu vou pro glitter agora, gente. Qual cor você vai querer de glitter? Tem amarelo. Tem estrelinhas. Eu vou querer... Não, eu vou querer esse rosa aqui. O rosa? Vamos lá. Vamos colocar o primeiro ingrediente, que é a cola. Toma, Sossô. Coloca a cola. A gente pode colocar mais um pouquinho, se ficar pouco. Gente, eu não sei, eu vou querer usar isso. Porque eu tô com medo de se eu usar uma tinta, e aí não vai aparecer, eu tô com medo. Tem que deixar, pra aparecer esse pozinho dourado, o slime tem que ser transparente. Vai, deixa eu colocar aqui a cola. Coloca. Ui. Vamos agora, deixa a mamãe só dar uma raspadinha aqui para aproveitar toda a cola. Isso. Agora é só mexer, né, mãe? Isso. Vamos colocar mais um pouquinho de cola, Sossô? Não, assim tá bom. Tá bom esse pouquinho? Bora. Vai ser um slime piquititito? Não, coloca mais. Mais um pouco? Mais um pouco. Agora vai. Vamos lá, gente. Vamos. Qual o próximo ingrediente você vai colocar, Sofia? Eu mexi já a cola. Tudo bem. Qual o próximo? O pozinho dourado? O pozinho dourado. Ô, mãe, é pra colocar o pozinho primeiro? Pode colocar. O pozinho primeiro, depois do glitter, né, gente? Depois o glitter. Esse é um pozinho. Ó, aqui, gente, ele espalha muito, ó. Ele espalha muito. Cadê? Eu vou colocar com essa faquinha, Sossô. Deixa eu colocar. Vai. Coloca. Só um tiquinho, mãe. Ele vai ficar quase nada dourado. Quer mais? Coloca mais. Aí. Ui. Peraí. Porque tá difícil aqui de pegar. Peraí. Pronto. Pronto, agora vai, né, mãe? Vamos lá. Agora é só mexer, né? Agora é pra colocar o glitter. Vamos mexer pra ver que cor ele vai ficar. Bem douradudo. Vamos, eu tô com medo. Tô com medo de não dar certo. Ai, mãe. A Sofia ficou bem dourado mesmo. Ficou ótimo. Gostou? Gostei. Ficou muito bom. Não vai aparecer. O rosa não tá aparecendo tão. Rosa, quer colocar mais um pouquinho? Não quero, não. Quero que fique dourazudo. Dourazudo? Ficou lindo esse slime dourado. Colocar só mais um pouquinho. Coloca mais um pouquinho. Sofia, o glitter desse slime dourado vai ser rosa mesmo? Vai. Tem amarelo. Será que não combina mais? Não, amarelo. Peraí. Não. Combina não. E tem também estrelinhas amarelas. Não vai combinar. Vai ser rosa? Ô, mãe, assim, vai ser... Peraí. Isso aqui é
Vermelho? Esse são estrelinhas vermelhas. Não, mãe. Esse aqui é estrelinhas? Estrelinhas vermelhas. Tá, eita, vou querer o rosa, porque eu amo vermelho, eu vou guardar. Rosa? Não, mãe, eu quero O cheio? o cheio. Vamos colocar... Ô, mãe, isso já é brilhoso, eu vou colocar bem pouquinho. Tá. Deixa eu abrir pra você. Ai, ai. Ui, Ai, que pronto. dururi. Vou pegar outra faquinha. Vai. Vou colocar. Pode derramar assim, Sossô, não tem Tá, problema. vou derramar só um pouquinho. Derrama bem pouquinho, vai bem devagarinho. Isso. Pronto. Se quiser, pode colocar mais. Eu quero ver esse slime douradudo. Eu quero ver esse slime douradudo. Quer colocar estrelinha? Estrelinha? Será que dá certo? Estrelinha? Posso? Eu coloco. Vai. Só uma aqui. Tiquinho de estrelinha é esse, Sossô. Coloca mais. Vai. Ah, vai ficar... Eu acho que agora a Sofia vai dar uma vida nesse slime. Mãe, depois eu vou colocar mais estrelinha no final, tá? Uhum. Colocar mais estrelinha. Agora, Sofia. Ô, mãe, no olha final eu vou colocar mais estrelinha. Eu vou abrir ele e aí eu vou colocar mais estrelinha. que lindo. E aí, Sossô, ficou legal? Ficou aqui, ó. Aqui, ó. Ficou muito bom. O slime tá Mãe, quase já posso pronto. parar? Tá quase. Pode. Tem alguma coisa que você quer mais colocar? Vamos colocar mais um pouquinho dessa Mãe, estrelinha? vai ser no final do vídeo. Tá bom. Slime quase pronto. Agora vamos colocar um pouquinho de ativador, porque é agora que a mágica acontece, né, Sofia? Gente, eu vou fazer outro slime, né? no vídeo. Vamos fazer outro slime. Outro slime. Não, ele tá assim, ó. Colocamos o ativador. Agora, olha ele ficando bem durinho, Sossô. Ai, vai ficar lindo. Vamos colocar mais um pouquinho de ativador. Mexe, mamãe. Vai, Sossô, mexe bastante. Então, galerinha, eu já mexi colocando nesse pote gigantesco. Vamos ver se esse slime tá bom agora, né, Sofia? Vamos lá, vamos mexer. Vai. Mas lembra, pessoal, não é para vocês tocarem assim, sem só a mão seca, sem nada. Vocês têm que tocarem com líquido que o nome dele é ativador. Senão ele gruda muito, né, Sofia? Uhum. Vamos colocar... Tá meladinho aí? Não. Vamos colocar mais um pouquinho? E na minha mão também. Aí você pega nele assim, ó, que ele vai desgrudando da tua Molha a mão. mão, molha a mão, molha aqui. Pega nele bastante, molha assim, aqui, Sossô, que aí ele vai desgrudando. molha Vai. aqui. Molha mais Molha ele. mais. Aqui hoje. Mãe, coloca um pouco de ativador aqui no meio. Peraí. Vai, Sossô, mexe bem. Tô mexendo, ó. Mexe. Vamos ver, ó. Que maravilha. Ó, já tá desgrudando, só falta isso. Ficou muito bom, Sofia. Gente, em outro vídeo eu vou fazer ele prata. Slime prateado da Sossô. Mas esse aí é o dourado. Ficou ótimo, Sofia. Levanta pra galerinha ver a cor dele. Ficou muito bom. Ô, mãe, Deixa a ó, mamãe mãe, peraí, ó. Eu vou fazer um montinho de grama. Ele todo perfeitinho. Com rachadura. É um vulcão. Vulcão, né, mãe? Vulcão. E aí eu faço um buracão no meio. E aí tu coloca um pouco de lava aqui dentro. Que é sabe o que é a Tu lava? vai colocar uma larva aí dentro? Aham. Como será que vai ficar? Não sei. Vamos ver? Vamos colocar? Aqui, ó, a lavinha. Vou fazer a lava na borda escorrendo. Minha mão tá tão molhada que nem dá pra eu fazer uma minhoca. Tem que ser assim mesmo. Vamos finalizar o vídeo Olha, aqui. gente, um vulcão. Que é isso aí, Sofia? Isso escorrendo é a lava. É a lava? E é um vulcão. Um vulcão. Meu Deus. Vulcão. Ó, a lava daqui já escorreu. Esse vulcão tá pronto? Ainda não. Pessoal, como eu prometi, eu vou colocar as estrelinhas.
Vamos lá. Ó, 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 ó. Vai cair tudo, tá bom. Colocar um pouquinho. Tá bom. Peraí. Pronto. Vamos misturar. Peraí. Vamos misturar. Peraí, Sofia, peraí. Tem Vamos um... misturar. Vamos misturar. Só tem 5 minutos. 5, 4, 3. Galerinha, vamos ver como ficou esse slime com Gente, eu todas ainda vou essas misturar. estrelas. Tchau, estrelinhas. Uai, tá fazendo croc-croc assim, ó. Croque, cookie, boop. Encontrei umas estrelas Ele faz aqui, um mãe. barulhinho. Ele ainda faz um barulhinho assim, ó. Croc. Que delícia, Sofia. Gente, olha como ficou aqui embaixo. Tem um montão de glitter embaixo, né, Sofia? Olha, ainda ficou grudado aqui. Então, galerinha, esse foi o vídeo de hoje. Já se inscreve no canal, deixa seu like e até o próximo vídeo. Beijo! Tchau!